se afastar os exíguos e PSIC no Penetel e a TUFO sair resultado, investigação basense na Bolsa resolve em Sira, a TUBA Serviço e a Relior. E a tempo para que o Presidente da República, José Ramos Horta, ramuto com a vítima Sira, se ralou encontro com a Polícia Nacional Timor-Leste na Polícia Científica e Investigação Criminal, o de russo resultado da investigação da agência CIRNB, a Ruka Timor-Wan Barailiur, a tufo serviço, mas bem realidade lá Ian. Almoço e a Diona Ramia Plano, a agenda, a tucolia ao PSIC, ao PNDL, a vacara que tem resultado investigação. Ba elementos, grupo, Sira na Bé, Bosso, Jovem Sira, Halaiba Portugal, Halaiba Inglaterra, Alemanha, ba Dubai, ba Malásia, com promessa emprego. Até bilhete falso, bilhete de avião falso. O cara que tem investigação, né, também não estou agora, resultado lá aí. Vítimas ia testemunho, né? E no entanto lá ia resultar a investigação. E a tempo para ao cara que ia ter a todo, ao seu contacto, e ter todo muito bato ao PSIC, para uso o encontro e a PSIC, encontro normal, né? Presidente e direito e autoridade para uso, e bato ao PSIC, e bato ao PNDL, os encontro. Ok, por favor, explica o resultado e minha investigação. E a Fulanzinho Tinancotuk, PC captura cidadão Balung, nebelo que a agência rodea Ruka trabalhador Barelior, rode submete para investigação, mas ele ona Tinanida se dá o que fosse resultado de investigação refere. Ter dados do Ministério de Negócios Estrangeiros na cooperação o oitavo governo, Timor-Leste nebe, li Rússia agência legal, ba serviço Israelior, Hanesan e Portugal, Rússia Rio Lima, Tohitu, Agustin da Costa, Celina Lopes, Tiemen.